レストランです。こちらの方でテレスアーセグループの皆さんが今こちらの方で皆さんいろいろ、まあ、あのコンフラテルザソンと言いましょうか、親睦会をしてます。これから、メンバーのマリオ秀島さんにインタビューをしてみたいと思ってます。マリオさん、エッセグループ、グループで、boa noite, pessoal.Na realidade, o grupo 3AC é formado por um pessoal da banda Cosmos. É presidido pelo Eduardo Sugimura e também todos os componentes dos cantores dos Taikais da Grande São Paulo. Isso já fazem, hoje está fazendo, já estamos comemorando o quarto ano da fundação do grupo 3AC.E com muita satisfação estamos comemorando aqui no restaurante Ricaro. Maria Hideshima-san, a gente conhece muitos anos, né? Tempo passa rápido, né? 30 anos atrás, a gente é amigos. Maria Hideshima-san é engenheiro de Irashimas, né? Engenheiro civil. E gosta de cantar também? Na realidade, eu já...comecei a trabalhar na área de engenharia já desde 89 e hoje a gente acabou que entrando no grupo dos karaokê, a gente participa, eu faço parte da diretoria da UPK e também somos da regional São Paulo Norte.Não apenas cantar, tem bastante shinbokai que tem, né? Gostoso, né? Sempre tem assim? Na realidade, no decorrer do ano, ela é composta assim, de muitos eventos, os taikais semanais, e as confraternizações são quase que constantes. Pelo menos duas ou três vezes por mês a gente tem esse encontro de amigos. Depois queria ouvir Mario-san cantar. vamos tentar. どうもありがとうございました。Agradecer a todos a presença. É aniversário de 4 anos do grupo 3AC. Esse grupo é um grupo do WhatsApp que eu criei e que tem toda essa galera aqui presente e que é a alegria de todo mundo de todo dia. Ok, gente? Então.Aproveitando também, temos três aniversariantes, né? Dois. É quem é? É o Mario Hideshima e o Joji, que vão pagar a conta. É isso? Acho que vão pagar a conta. É isso aí. Bom, tá certo, Joji?Thank you.
Kanashiro san, muitos anos, meu amigo também. José Samo canta, né? Sim, eu também canto. Uhum. E nós estamos aqui com um pessoal bastante grande. Está junto com o sensei, também está a Ozawa, Ozawa sensei, né? Tem a turma que ensina. Tem a Deiko sensei também, que é sensei de karaokê, né? Então é tudo tem turma. Bastante veteranos, né? Muitos veteranos, bons cantores, ganhadores, vencedores do karaokê toda Sim. semana. E tem gente que ganhou bastante também, que foi classificado no Paulistão, né? Temos muita gente, bons cantores aqui. Tá. José-san, sempre vem aqui no Hikaru? Sim, eu conheço aqui, né? Sempre estou com o pessoal da Associação Okinawa da Vila Carral, né? E também nós, quando tem reunião de amigos, nós vemos... Gostoso, né? Um ambiente muito bom, gostoso, né? Um ambiente bastante amigável, muita gente boa aqui. Cabe bastante gente aqui, tô, né? Rontoni, estão todos amigos. Quantos anos atrás fundou? Já faz 15 anos que nós estamos funcionando. 15 anos. 15 anos. Sempre fica assim, cantores veteranos, tá cheio assim? A turma vem, né? Fim de semana, sexta, sábado, sempre cheio. Graças a Deus, né? Arakaki-san também canta? Não canta. Não canta. Mas de vez em quando brinca, só brinca, né? Aí. Tá, mas é. Cantar é bem. Desejo e tentação. E de falo de amor e carícias, descendo a solidão. Só você pra me fazer feliz. Ai, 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 anjo. Anjo, o sol tá me acordando. Dia o mais vivo.
vou fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Sayonara, noite no habitado. Sacrifico, solo catari. Devo ficar em
Exatos Colégio e Vestibulares 30 anos. O Exatos Colégio e Vestibulares propõe um modelo pedagógico pioneiro e inovador para contribuir na formação e preparação de cidadãos. Na filosofia do colégio, faz o jovem pensar, refletir e buscar soluções. E nesse decorrer de 3 décadas, vem sustentando o melhoramento dos recursos técnicos e humanos, visando sempre a condição de excelência em qualidade de ensino. E essa qualidade de ensino garantiu ao Exatos Colégio estar entre as melhores escolas avaliadas na Zona Leste nos últimos 10 anos, no Exame Nacional do Ensino Médio do Enem. Hoje conta com 3 unidades distribuídas nos setores de educação infantil, ensino fundamental, ensino médio e cursos. Tudo isso monitorado pelos melhores professores e profissionais especializados na área de educação. E na língua, a língua expressa bem os sentimentos dos okinawanos e dos japoneses, de uma forma geral. Então nós estamos trabalhando para preservar o máximo possível a nossa cultura okinawa. Exatos Colégio e Vestibulares. 3 décadas dedicadas à construção de uma sociedade melhor. A Mamoru Videoprodutora tem como compromisso a satisfação de seus clientes. Música ao vivo com repertórios variados. A senhora gostou dos cantores lá? Oh, ótimo! Muito bom demais! Para tornar o seu evento inesquecível, vocês não vão perder essa oportunidade, né? Mamoru Videoprodutora. Há mais de 20 anos, transformando sonhos. O judô, kendo e karatê, esportes mundialmente famosos, são artes marciais japonesas conhecidas como budô. O budô estabelece metas muito mais altas do que vencer em combate. O constante treinamento das técnicas aprimora o caráter da pessoa. As artes do atual budô se desenvolveram de sistemas de treinamento mental e espiritual dos samurais. A herança é mais evidente em Kobudo, a arte marcial mais tradicional que ainda ensina técnicas mortais usando armas cortantes e contundentes. Algumas escolas de Kobudo datam de mais de 1000 anos atrás. As antigas técnicas de luta de espadas deram origem ao Kendo e os métodos de combate do oponente com as mãos vazias se desenvolveram em Judo. Uma notável característica do budô é a ênfase dada à cortesia e ao respeito. Se não respeitarmos o adversário, nunca melhoraremos e seguiremos para a frente. Devemos treinar com espírito de igualdade, de parceria. Comece com uma reverência e termine com uma reverência. Antes de uma partida de kendo ou judô, deve se curvar perante o oponente para mostrar seu respeito. No final da luta, curva-se para indicar seu contínuo respeito, não importando quem ganhou ou perdeu. Mesmo em termos de esporte moderno, a tradição do budô é seguida estritamente. No final da luta, o vencedor nunca demonstrará alegria. No budô, expressar prazer na vitória é desrespeitoso ao perdedor. No budô, a força do homem não é julgada pela vitória ou fracasso, e sim
pelo espírito e caráter conciliados com o treinamento. Não há ser humano perfeito neste mundo. O que podemos fazer é nos esforçarmos para melhorar a nós mesmos ao máximo possível. O treinamento visa reforçar a concentração e a força de vontade. Nas artes marciais, a disputa é determinada em uma fração de segundo, sendo essencial a concentração mental. No Kendo, por exemplo, antes e depois de cada luta ou sessão de treinamento, é vital se sentar e meditar para acalmar o espírito. O Budô é praticado em salas chamadas Dojo. O foco do Budô na concentração mental se origina da meditação Zen. Talvez o Kyudo seja o Budô mais Zen. Em um ambiente austero, arqueiros fazem uma série de movimentos. O objetivo é não se distrair e se chegar a um estado de inconsciência. Espectadores de Kyudo são proibidos de fazer ruídos que possam perturbar a concentração dos arqueiros. O Budô é mais do que ganhar ou perder, assim o apoio do espectador é irrelevante. Espírito firme e persistente é essencial no Budô. Pode-se levar a vida inteira para a perfeita habilidade. A meta de todo treinamento de Budô é a unificação da mente, técnica e força física. Após atingir uma capacidade equilibrada para usar esses três fatores, pode-se avançar ainda mais para desenvolver e aperfeiçoar o caráter. O treinamento físico desenvolve um corpo forte. Ao competir, aprendemos a usar as técnicas de autoproteção. O treinamento mental aumenta a força física e mental. O progresso dos outros nos ajuda e o nosso progresso ajuda os outros. O importante é fazer treinos como este. O espírito do Budô, a essência de todas as artes, se desenvolve com o treinamento da mente, da técnica e da força física. いろんなタイプの服がありますけれども、今私が着てるのがパンタローナです。パンタローナ tem várias cores, né? Tem vermelho, modelo também diferente. どうですか? Tem outra cor também. あなたの好みはどれでしょうか? Seu gosto. Depende de seu gosto, né? Tem várias cores. Yuki Fashion, Rua Grave 167. Agora, novo local, só que mesmo metrô Praça da Árvore. É bem pertinho. A Mamoru Videoprodutora tem como compromisso a satisfação de seus clientes. Música ao vivo com repertórios variados. A senhora gostou dos cantores lá? Oh, ótimo! Muito bom demais! Para tornar o seu evento inesquecível, vocês não vão perder essa oportunidade, né? Mamoru Videoprodutora. Há mais de 20 anos, transformando sonhos. Senti cheiro de comida aqui, Mieko-san. Cheirinho gostoso. Gostoso, né? Delícia. O que você está fazendo de bom, Mieko? Esse chama chahan ou yakimeshi. Ah, é? É tipo risoto, assim, brasileiro, né? Mais seco, né? Tem arroz e tudo que sobrou na geladeira, põe aqui tudo. Ah, é? Economiza.
Eu estou vendo que você tem vários produtos aqui, vários, mas onde você comprou tudo isso, Meco-san? Tem legumes, tem várias coisas aqui. Onde eu encontro Kamaboko. Tudo isso? Nihonhin, conhece? Lá no Viracajón. Ah, conheço. Lá vende produtos nacionais, né? E importados, né, Meco-san? Tem bastante barato, muito barato e bastante, assim, coisa fresca também. Nihon Shokin tem desse. Eles falam português lá? Falam português e lá também eles vendem não só esses produtos aqui, mas também vende bebidas, doces, salgados. Lá é a loja certa, né? Para quem quiser produtos orientais. Nihon Shokin tem. Nihon Hin e dozo. Nihon Hin e mensore. Irashaimase. Eria Isagawa-san. Soste George Isagawa-san ga mattemasu. Mensore. Irashaimase. É isso aí, pessoal. Só procurar a Elia e o Jorge lá, que vocês serão muito bem servidos. Tá lendo jornal aí, tá sendo uma escuta. Eu fui buscar o meu lá também no jornaleiro agora, ó. Ah, esse é o Nippak Shimbun. Sou, jornal desse, né? Nippak. Sou. Esse é Nikkei Shimbun. Ah, mas... Né? Pra quem quer ficar bem informado, é só ler o jornal Nippak e o Nikkei, né? Uhum. A parte japonesa chama Nikkei Shimbun, né? Ah. E a parte portuguesa, jornal Nippak. É por isso que eu peguei o jornal Nippak. E Nikkei Shimbun dá para ver assim, sobre assim, em geral, mundo todo, né? Sobre Japão, sobre Brasil, sobre cultura japonesa. Uhum. E tem assim, sobre eventos, Mamoru-san, eventos mensal. Tem assim, bastante eventos também, né? Ah, sim. No Brasil todo. E a gente acompanha os eventos justamente para a gente fazer as nossas matérias lá, né, Meco-san? Sim. E quem sabe assim, quem não sabe muito kanji, que nem eu, assim? Dá para ler, porque tem furigana. Olha só que bom para pessoas que nem eu, que não sabe muito o Nihongo, né? Para mim tem isso aqui ficaria muito legal. Então, pessoal, não percam, faça assinatura no jornal Nippak, que nem eu estou fazendo aqui. Eu sempre acompanho aqui o nosso amigo Silvio Sano, né? Né? Ou se não, ligar para o telefone 3340-6060 e pode pegar a sua assinatura lá, um valor bem baratinho, né? Viu, pessoal?